bom dia. Onde eu tô hoje? No roçado aqui, gente. Vou mostrar para vocês aqui algumas coisas. Vou aguar aqui algumas coisas que tem que aguar aqui, porque sabemos que a chuva aqui já deu uma parada, né? E é isso aí. Estou por aqui. Vamos aguar algumas coisas por aqui. E tá aqui, ó, o baldo. Ó. Fica, infelizmente, gente, levaram os dois jirimum, né? Daqui. E também água, não tem água, mas é assim. Gratidão a todos vocês, fica aí, não sai daí, compartilha, deixa o like, comenta, se inscreve no canal, você que não é inscrito. É isso aí, gente, vamos aguar algumas coisas por aqui e mostrar o que é que tem por aqui. Vamos aguar aqui, né, esse pé de capim santo, muito bom pra barriga ruim. A gente chama aqui no Nordeste assim, gente, barriga ruim, dor de barriga. Para relaxar também, é muito bom esse pé de capim, capim santo. Tem as macaxeiras, gente, mas macaxeira eu não vou aguar não, né? É muita macaxeira. Tem esse pé de cana aqui, ó, também eu vou aguar, ele tá bonito. Pé de cana tá bonito. Vamos ver aqui que aqui nós vamos aguar mais. Eu vou aguar uma coisa mais ou menos assim, né? Que tem que ser aguado. Ó, gente. Já tá nascendo outra ali, ó. Botou outra abóbora. Infelizmente levaram as duas grandes que estavam aqui, gente. Essa aqui tá saindo agora. Vou aguar aí também, né? Pé dele. Lá embaixo o pé dele. Ó, isso aqui tudinho, ó. Vai lá pra baixo, ó. Tá vendo? Vamos lá. Agora o pé de abóbora. É aqui, gente, a raiz dele, ó. A raiz do abóbora é essa. Aqui tem um pé de... Eu acho, gente, que é um pé de... Como é o nome? Pé de melão, não sei se é. Isso aqui, ó. Tá florando ali. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, que estão. Tá até nascendo alguma coisa, não sei se é melão. Ó. Essas raízes sim, tem. Tá nascendo. Não sei se você sabe o que é. Esse aqui é outro pé de jirimum. Parece que esse jirimum acabou. Aqueles pequenos, gente. Gente, depois eu vou mostrar uma maravilha a vocês. Vocês vão ficar... Aqui é o pé de melancia. Vou aguar aqui as raízes dele. Deixa eu mostrar uma maravilha para vocês. Olha que coisa mais linda, gente. Cadê? Olha para aí, gente. Tá nascendo aqui uma pequena melancia, gente. Olha que linda. Deus queira que ninguém leve, né? Aqui tem outra pequenininha aqui, ó. Ó. Essa uva já comeram as folhas quase todas. Mas... Aqui tem outra, ó. Eu acho que é melancia também. Ah, eu plantei aqui, é bem atrasado. Esse pé de feijão aqui, ó. Feijão verde, ó.
feijão de rama, né? Ó. Depois não é que botou. E outro aqui, ó. Tem alguns. Vou pegar mais água ali. Olha como tá as baixinhas. Eu acho que nem vai vingar. Tá nascendo preta. É isso aí, gente. É um pequeno vídeo pra você aí mostrando algumas coisas aqui, né? Deixa eu encher mais isso aqui. Aí eu vou aproveitar, já que eu trouxe dois baldes d'água e ali só pega um que eu já aguei. Vou botar um pouquinho nas ramas de batata. Eu vou botar um pouquinho na escova de macaxeira. Vou começar a dar aqui, já que eu tô aqui. Só para molhar a terra só, gente, em cima mesmo. Para esfriar mais. Só para enfriar um pouco, né, esse quenturão. Vou desentupir mais aqui por causa do lodo da água. Esses bicos do aguador aqui, gente. É fácil, só eu tirar o... Tirar isso aqui, ó, o bico. Pronto. Deixa eu botar mais água aqui. É mais bonitinho, né? Aqui, ó. Esse aqui, gente, esse pé de macaxeira, aipim, né, macaxeira, quando tocaram fogo aqui, queimou aqui as folhas dele. Talvez ele volte ao normal, né? Deixa esse like aí, gente, compartilha, comenta aí o que é que você tá achando aqui desse plantio aqui. Se tá bom, se não tá.
pegar aquele balde d'água que tá ali dentro para guardar algumas coisinhas, já que eu trouxe ele. Deixa eu botar esse restinho aqui para desocupar logo esse balde. Eu já levo isso aqui. Sim, gente, eu botei até uma torneira aqui, ó, para quando tiver água. Aqui, ó. Quando tiver água, eu aguar aqui. Olha os pés do quiabo como é aqui, ó. Até que cresceu, gente. Tem um grandão ali bem maduro que ficou, eu não apanhei. Vou aqui, gente, pegar esse balde d'água que tá aqui dentro. Eu já posicionei ele aqui, ó. Tá aqui. Deixa eu botar ele aqui dentro. Vamos levar ele. Tá com uma vontade. Com as nuvens ali, gente. Não sei se é chuva. O tempo tá frio, tá bom. Tá normal. Deixa eu encher mais. Deixa eu ver. Faltou algum por aqui. Falta isso aqui. Ui! Desse uma chuvinha que era bom, que enchia, né? Enchia, não, molhava a terra todinha. É assim mesmo, é a vontade de Deus, só chove quando Ele quer. Ele tem que aceitar, né? Chuva, sol. Eita, deixa eu levar mais para baixo agora. Tem até uns pequenos. Acho que eu vou dar prioridade a esses menores que estão nascendo agora. Isso aqui tá vermelho, será que é mandioca? Aquela que não pode comer? O estalinho dele, né?
Vou aqui com a enxada, limpei esses matos aqui ao redor. Isso aqui é estrume, gente. Em vez de quando eu coloco os estrumes da galinha aqui, para o próximo ano, quando for plantar o milho, a terra está bem adubada. Essa uva já quer chegar aqui de novo. Acaba com o pé de cachoeira da roça. Vou pegar agora um pouco d'água para eu aguar o pé de jirimu que tem lá embaixo, que eu esqueci. Vou botar aqui esse restinho para a gente encerrar o vídeo. Vou mostrar ele lá, ficou lá embaixo. Um pouquinho aqui. Lá embaixo, o outro pé de jirimum. Os pés de caiba aqui é assim, gente, ó. Bota os pés em pequenininho. Alguns eles crescem, outros não. Esse pé de jirimum aqui, ó. Eu sempre aguo ele. É isso aí. Um pezinho de goiaba aqui, pequenininho. Agora esses aqui perto do acera, porque tocaram fogo aqui, né? Aí eu vou aguar ele pra ver se... Pra ver que ele não venha sofrer os danos. Show. Vou aguar aqui. Isso aqui queimou também as folhas. É isso aí, gente. Pois é isso aí, gente. Olha. Pois é isso aí, gente. Gratidão a todos vocês. Fica todos com Deus. Não se esqueça de se inscrever aí no canal, compartilhar, comentar, né? Dar aquela curtida aí, o like para fortalecer o canal. E agora tem uma nova ferramenta aí, gente, do YouTube, né? Que é para você hypar o vídeo. É, nos comentários aí, você faz assim de lado, ó. Você coloca o dedo assim nos comentários e fala assim pra lá, hypar. Tá certo? Aí o YouTube divulga mais ainda os vossos vídeos, tá certo? Gratidão a todos vocês, fica todos com Deus.